Bom, pessoal, Leandro Ramos aqui do canal ProfessorRamos.com, trazendo mais uma novidade para vocês que acompanham o canal. E dessa vez eu trago mais um teclado mecânico gamer aqui. Dessa vez um teclado de uma marca nova. É o TeamWolf X61. Olha que teclado mecânico bacana. Primeiro aqui é um teclado mecânico em inglês, esse não está em português. Se você quiser um teclado ABNT, eu vou deixar aí em cima no link nos cards para você ver outras opções de teclados mecânicos ABNT. Esse aqui é aquele padrão inglês. Ele tem esse LED RGB aqui nas duas laterais, na direita e na esquerda, com acabamento bem legal aqui na parte de baixo. Deixa eu mostrar para vocês. Olha que bacana aqui esse LED RGB que dá todo um charme especial aí na sua bancada. As teclas não são RGB, são monocromáticas aqui na cor verde. Tá reto iluminado aí, depois eu vou apagar a luz para vocês terem uma ideia melhor. É um teclado mecânico aqui com switch azul ou temo, deixa eu tirar para vocês verem aqui. Switch blue é aquele switch que faz mais barulho. Deixa eu apertar aqui a tecla para vocês terem uma ideia, ó. Mas é ideal para quem quer tanto digitar quanto jogar. É um teclado mecânico de extrema qualidade. Cada switch desse aqui é projetado para 50 milhões de cliques. É um switch que é utilizado também em outras marcas de teclado aqui. Esse teclado não conta com aqueles LEDs tradicionais que vocês conhecem aqui no unlock. Ele funciona assim, ó. Quando você liga e desliga o unlock, a tecla que acende e apaga. É um teclado muito bonito, ele tem alguns efeitos aqui. Ele acompanha o extrator de teclas aqui para você retirar as teclas aqui facilmente para limpar. Deixa eu voltar aqui. E também vem um manual aqui explicando como é que você configura aqui. Esse lado aqui tá em inglês, então você tem todas as funcionalidades que o teclado tem aqui. Eu vou mostrar algumas aqui no vídeo. Deixa eu apagar aqui um pouco a luz para vocês terem uma ideia melhor. Então agora aqui com um pouquinho mais escuro vocês conseguem ver a iluminação. Eu posso trocar aqui os efeitos, lembrando que vai ser sempre verde essa parte e a lateral aqui é RGB. E você consegue ver agora que está mais escuro aqui esse brilho que faz aqui na lateral, que é bem interessante, ó. Eu vou apertar aqui FN, F9 e eu vou alterar aqui os modos que eu tenho. Esse pulsante aqui, esse que vai acender nas teclas conforme você digita. Esse que quando você aperta ele faz uma explosão. De novo aqui o modo pulsante. Esse que fica alternando. Um outro efeito aqui. Então você pode escolher entre os diversos efeitos que o teclado traz aqui para você. Inclusive a opção de desligar aqui a iluminação do teclado. Você pode também escolher o brilho apertando FN aqui, page down e page up. Então eu vou colocar ele aqui mais fraco e vou colocar ele aqui no mais forte. Então você pode regular aqui a intensidade do brilho aqui das teclas. Eu posso também mudar aqui, deixa eu colocar um modo aqui, tem alguma animação. Eu posso mudar essa intensidade aqui deixando ele mais rápido. Então olha como o pulsar aqui está mais acelerado, ou deixando ele mais devagar. Tá tudo no manual, é facinho de mexer, basicamente FN, delete, insert. Eu também tenho modos personalizados aqui, por exemplo, FN CM1. Esse aqui eu já configurei aqui para um jogo, ó. Então deixei essas teclas e essas iluminadas. Você pode configurar aqui o CM1, CM2 e CM3. Já tem alguns modos prontos aqui, por exemplo, para FPS ou para RTS. Vou voltar aqui para o padrãozão. Essa parte de cima do teclado é todo em metal. Deixa eu mostrar aqui de perto para vocês. Vocês vão ver que ele tem até um friso aqui, ó, prateado aqui na lateral, bem bonito, muito bem acabado. Essa base aqui de alumínio dá uma firmeza pro teclado. A parte de trás aqui do teclado conta com ajuste aqui para altura. Tem duas borrachas bem grandes aqui, dois grips bem legal para o teclado não escorregar. E esse charme aqui desse desenho do RGB que eu achei bem legal no teclado, achei muito bonito.
Na mesa fica mais legal ainda aqui quando você vê o reflexo na mesa aqui. Fica bem interessante, bem bonito. Bom, então tá aí mais uma opção de teclado mecânico aqui para você que gosta de jogar. Eu, particularmente, de todos os teclados que eu trouxe até agora da China, esse é um dos que eu achei mais bonito. Eu achei esse friso lateral muito legal. É um teclado azul, então se você não gosta de muito barulho na hora de digitar ou jogar, talvez você prefira escolher um switch red, um switch marrom, uma outra cor de switch. Mas tem muita gente que gosta, não liga para essa barulheira e bora para jogatina. Para digitar um teclado bem macio, bem gostoso, eu particularmente gostei bastante. É uma pena aqui que eu só tenho a opção de cor verde nas teclas, foi uma escolha do fabricante, não é aquele teclado onde você pode mudar as cores aqui, mas se você curte um setup verde com RGB na lateral, é uma excelente escolha aqui com switch azul. Se você gostou do teclado, o link para comprar está aí embaixo na descrição. Se você quer ver outros modelos de teclados mecânicos, eu tenho aí no link aí em cima nos cards outras opções. E é isso aí. Quem gostou, não esquece de deixar aquele joinha, se inscrever no canal, ativar as notificações e até a próxima. ProfessorRamos.com, compartilhando conhecimento.